liscio. E vai jogar, otário? Boa. Só pra tu ir voltar pro lobby, seu otário. Voltei pro lobby. Mais alguém entrar, eu não volto. Quero saber se tu quer ganhar pra aparecer na live. Quem tá vazando essa merda de microfone aí? Bora, Borbora. E aí, Borbora, tá aí? Tô entrando, ânimo. Caralho, pensei que tu ia fazer uma mega sacanagem. Mandar eu sair pro... Tá louco, eu não sou tão filha da puta. Olê, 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 lê, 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 ah. Divulga a tua live lá, divulga a live. Aqui. Tu é um formador de opinião. Tô foda, moleque. Cadê a live? Põe o link aí. Põe o link aí, o cara é machão, né? Põe o link aí, caralho. Porra. Vai ver que vai ter 10 caras curtida em menos de 2 minutos, cara. E minha página é muito visualizada. Bota assim, é, descansando do AV e partindo pra briga. Não, você na minha página, mano. Júnior Boborema, mais de 500 amigos, cara. Muito foda. Ei, caralho, não é esse link não. Deixa eu abrir aqui. Fica melhor. Abrir no YouTube. Jogo lá agora. Aê. Bora, manda um convite aí. Vai ser sucesso lá, cara. Já volto. Bigode. Bora, bigode. Bigode, já botou um fone aí? Não? Claro, caralho. Tá jogando nas caixinhas de som, né, seu lixo? Tá louco? Aonde estás, corazón? Não, em Minas Gerais eu não tô afim de cair. Tô afim de cair em São Martin, aqui. Fui. Fui. A rota na live é da hora. Chega a dar eco. Tô vendo que tu é um formador de opinião mesmo, não. Ninguém curtiu o negócio lá. Tá louco, tem um monte de gente vendo já. O pessoal não curte, caralho.
Curte porque tu é um cara que queimado. Tu só não gosta de tudo. Eu sou um cara amado. Dentro do AV. Borborema é querido, cara. Borborema é formador de opinião. Borborema é querido pra caramba, mano. Vai chover proposta de patrocínio agora. Tô no prédio amarelo aqui, hein? Se liga. Caiu gente aí. Cara? Não. Eu tô no prédio amarelo. Se liga que caiu o cara aí. Tá cheio de arma agora. Onde estás, coração? Eu quero é matar. Não fica longe, cara. Eu quero matar. Caralho, Borborema é formador de opinião. Tá lotada a live. Viu? Só tem um assistindo. Eu falei pra tu? Só tem um assistindo. Se não fosse eu postar, não ia ter ninguém. Quem vai fazer o prédio do meu lado aqui? O prédio é grandão, cara. Podia ter vindo pra cá pra gente fazer os andares juntos, cara. Tá, 1.400, cara. Tô bem pertinho de ti, onde que tu tá? Tu tá no outro prédio aqui? Tô lá onde eu caí. E eu vou saber onde que tu caiu. Alô? Pô, filha da puta. Caralho, tu tá longe de mim, hein, pô. Tu que tá longe de mim. Vai lá ver a live lá, o Borba, o Bezerra. Bora, começa outra aí. Não, Facebook. Tem live, a gente tem que respeitar o pessoal que tá assistindo, cara. Facebook? Não, tá no... Facebook, é? YouTube, ó. Tá. A gente não pode parar assim do nada. Acho que eu mandei o link lá, pô. Mira agora 2x, hein? Mira 2x e mira 4x. Mike Ramos. Dupla bigode noob, Mac morre. Um assistente. Nosso fã. Temos fã. Deve ser NASA, né? Não sei. Ué, mas tu entrou pra assistir e não apareceu dois aqui. O cara desistiu quando tu entrou. Onde estás, coração? Mira 4x. Pois agora. O que, que é? Eu tô lutando sozinho aqui, cara. Tamo longe da safe? Então. Oh, there's my cry, oh, there's my cry, there's my cry, there's my cry, tô aqui no lado do teu prédio, não precisa ter medo. Três assistir. Donde estás, coração? Vai ficar cantando essa música toda hora agora. Onde é que vê quem tá assistindo? Donde estás, coração? Caceta, não consigo subir aqui, pô. Vai conseguir. Onde está as coisas? Vamos onde está as corações, vamos? Como é que eu vou mudar essa música? Parece mais gente. Onde está as coisas?
pro meu lado aqui, arrombar. Pô, a gente tá indo ao contrário. Mas tem um carro aí na rua aí. Não, cara. O que que tem de bala aí? Só 556 e ponto 40. Quantas 556 tu tem aí? Tenho 90 só. Então vamos pra safe. Pra safe que a gente tá grandão. Ah, de fato tem carro aí. Não, quero ver se tem carro, né? Aqui pra cima, aqui ó. Quem é o cara ou o carro? Os caras. Eu vi rolando umas balas aqui. Vou olhar aqui no meio dessas. Essa energia elétrica. Erro de puta. Ó, tem tiro. Fala onde é que meu fone não tá muito bom. Aonde é que meu fone não tá muito bom? Ahá, ru. Aí chegou o Ruby. Erro de puta. Cadê o resto da galera? Tá na live lá, vem a live lá que é sucesso. Tá no cu da live. Tem 10 pessoas assistindo. 40. Chegaram de vida, cara. Quê? Tem 10 pessoas assistindo a live do Mike aí. Eu sou famoso. É, não, mas foi o Borborema que... Eu sou formador de opinião, só pra... É, o Borborema é formador de opinião, ele consegue sempre... Sou formador de opinião internet style. Entrei aqui, só tinha. E aí? Quantos tem? 2. Ah, então o pessoal foram tomar um café agora. Ó, tem uma Kombi ali, ó, Borba. Falei que essa hora era um pouco complicada, mas. Dá certo. Não tá vendo Kombi? Tem aqui na frente aqui, ó, uma Kombi. Ó, tua voz tá. Tivesse num banheiro. Sim, por que será? É microfone externo. Por que será? Você não usa do fone? Meu fone. Eu jogo em cima do ralo, cara. Meu fone fica aquele barulho. Tá ligado? Tem que comprar um fone pra mim. Famoso fone de cadeia. Comida onde tá você, meu filho? Lula, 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 brilha uma estrela, Lula. Carreata do Lula é assim, ó, abusivo. Chega, idiota. Ó, vai ter gente aí na frente aí. Ô, compra aqueles fone que deixa com voz aveludada. A voz de veludo. A voz de Rodrigo Vicente.
Fone não, né? Microfone. Eu vou lá na Santa Efigênia. Paraíso da informática. Vai comprar as paradas que vieram tudo aqui do... É. Paraguai. Santa Efigênia, paraíso da informática. Santa Efigênia, o pessoal lá pira, mano. Ó, ó, tira ali, tira ali, tira ali. Aí, cara. Tá levando a gente pro tiro? Claro, né? Já volto, vou comer. Onde é o tiro aqui? Aqui perto. Aqui em mim, na frente. Tu quebrou o vidro? Foi. Cadê o cara? Não sei. Tá lá em cima, no morro. Tô me recuperando. Tem dois, fica aí. Só vê, só olha se eles estão vindo. Estão vindo. Tá andando no morro. Esperto. Jogou granada. Olhando pra tu, calma. Eu vou tentar acertar ele daqui, pra ele viajar um pouco na maionese. Na cabeça. Tá lá em cima ainda. Não tem visão dele, não tá mais aparecendo. Não tá vendo mais? Não, mas tá lá em cima, não tá vindo pelo meu lado direito aqui, não. Não tá descendo correndo por nada aqui. Calma, chupeta. Já vi já. Tá lá ainda, né? Não tá aparecendo mais explosão. Tá, ele tá me flanqueando, viu? Ele tá vindo pra mim pegar pela lateral, cuida aí. Já vi. Tá vindo aqui pelo meu lado. Lado aqui atrás de mim, aqui ó. Isso, ali pra frente. 105. Tá vindo já. 105, caralho. Tá vindo. Tá flanqueando a gente aqui, ó. Vamos ver se ele aparece pela minha esquerda. Tá lá no fundo lá. Eu quase caí em mim, mas não caiu. Tá lá em cima ainda, relaxa. Relaxa, amigão. Tá lá em cima lá. Aí, tomou. É tu? Tem outro lá em cima do morro, atrás de ti. Cuidado. Atrás de mim? É, atrás de ti. Bem em cima do morro. Tipo, onde tava aqueles caras lá antes. Caralho. Caí, me ajuda aqui, entra aqui dentro da casa. Rápido. Da onde, cara? Da casa, segundo andar, rápido. Aí. Não é ele, não.
tem mais bala, cara. Precisa de bala do quê? De AK. Tem que pegar uma UMP aqui. Tem uma UMP aqui, cara. Tô fudido. Olha o choque aí, caralho. Corre. Faz um... Eu deixei a Kombi aqui, ó. Vamos pegar a Kombi. Não, bora, bora, pode ir, vai. Tá perto? Deixa eu ver, tipo, calma aí, espera. Agora pode tomar dentro. A Kombi morreu. Como é que apagou o motor? Ai, caralho, vamos tomar um kit aí. Toma um kit aí rapidão. Espera. Vai. Vai, infeliz. Chegamos! Quem disse que a gente ia morrer, viu, Otário? E agora? Tá, vamos pra lá partir porque ele tá longe pra caralho. Marca aí a safe aí. Marque aí, marque a borda. Ah, vamos pegar aquela motinha ali, ó. Ah, essa moto é de três lugares, cara. Fica fudendo nós. Isso é boa. Tá mais justinho. Tá com setup com do ar aqui. Vai traseirar. Bala de 556 aí? Tem umas 90 balas. Tem mira laser aí não? Tem. O que você tá precisando de mira aí? Agora vai pegar um ponto alto aqui no morro. Ponto alto tá foda, não tenho arma pra ponto alto. Que arma que tem?
Eu preciso de uma mira laser, eu tô com uma 4x. Eu tenho, pega aqui a mira laser. Vou largar uma 8x aqui. Não, me dá aí que eu guardo comigo aqui. Coloca o X na escapa. Se a gente ficar em um ponto bom, cara, eu pego ela. Agora se ficar num ponto ruim, eu não vou pegar essa porra. E aí, já vai se posicionar? O que vai fazer? Ah, tá fechando já. A gente já vai saber onde que tá. Eita porra. Opa, fechou em nós, hein? Fechou em nós, cara. Vou subir aqui, ó, segundo andar. Esse andar é um lixo. Vou tomar a moto. Todas essas caixinhas aqui que é sucesso. Capacete 2 aqui, viu? Aonde? Tu pegou? Não. Pega aqui. Sai da minha caixinha, cara. Não, aí não, cacete. Ali eu tô vendo a moto, se alguém for um idiota pra pegar. Eu vou pro outro lado, então, hein. Parece o Saraiva, cara. Toda hora querendo correr. Ah, me dá umas balas de 5,56, hein? Só tenho 7. Agora? 7? É, só tenho 7 balas. Se vira, caralho. Só tem essa arma. E daí, cara? Aí, pega logo essa coisa. Tá rindo aí, cara. O que tu tá achando engraçado aí? Eu tô sentindo zinho aqui, cara. Que pariu, cara. Ó, a moto chegando aí. Moto. Parou. Aí, entra na porta, hein? Estão entrando pela minha porta aqui? Isso, a porta de baixo. Nós estamos fazendo a volta aqui na rua. Vamos passar na porta grande aí. Ali, ó, estão parados na porta. Ai, caralho, aqui, ó, na porta. Borbora, na porta. Tá, os dois estão na porta, Borbora. Essa é a minha porta. É, na porta grande. Aí, ó, na porta pequena. Entrou. Ele tá atrás das caixas, tá vindo no meio. Atira, mata ele. Rápido! Aí, tem mais um. Tu morreu, caralho? Claro, né? Tu não ajuda, pô? Não ajuda, pô. Peguei o cara que tava jogando granada em tu. Olha lá, o cara lá. Já vi. Vai, dá pra pegar. Ah. Puta, o ferro, caralho. Tirando o ferro, pô. Bora, Hulk. Morreu já? Já. Olha lá, pega. Agora já morreu. Sai, filha da puta, ficou preso, caralho. Viu? Falei, agora já morreu. Bora, Rug, bora, Bezerra. Bezerra tá tendo orgasmo ali. Falta o Bezerra. Olha aqui a minha saideira. Saideira então é com Vitória, pô. E vai ter manutenção. Já volto. Avisa pra entrar aí, Bezerra. A Bezerra já foi, só falta o Ruth. Bezerra tá já com a cara de... lá do Barbacena, lá.
De quem? Barbacena. Que é isso? Escolhendo o seu remoto. Não, lá da TV Pirata. Não, Barbacena é da escolinha do professor Raimundo. Cadê o convite? O Rubinho não vai não, ó. Cadê o convite? Japonega. Japonega, japonega. Japonega, japonega. Japonega, ponega. Já. Tô, idiota. Eu não posso xingar. Vocês viram meu perfil na Steam, que estiloso? Que lindo aquilo. Que coisa. Você viu que eu te mandei lá? Do PUBG? Pra mim? É. Ali não, eu vi só teu perfil. Nem vi, hein? Só vi o perfil de uma garotinha. Esse aqui, ó, Borba, entusiasmado com uma vitória. Quem? O Cleiton. Eu e o Saraiva quase que ganhamos hoje de tarde. Caramba! Ah, eu mato o bolacha no dia todo. Ele ficou bravo com bolacha. Ah. Eu tenho uma mira laser, mas não vou te dar. Vou morrer com ela. Qual que é o QG novo de vocês aí? Ah, eu gosto de cair aqui, ó, mas o pessoal não sabe cair aqui, eles morrem tudo. Tem que cair na... Cai aí. Bora, todo mundo pecado. Cai no pecado, cara. Bora. Aí, ó. Então vamos no Bozo aqui, ó. E o Bozo? No início ou no fim? Eu vou cair no... Final aqui, então. Vamos no final. No final. Uma galera caindo junto. Tem muita gente, não. Hoje eu vi mais gente. Tá de boa. Tá caindo no começo. É, tem uns que vão cair lá atrás também, pelo aqui. É nóis, cara. Nós tamo junto. Ah, o cara já tá lá. É, tem cara ali em cima ali. Eu vou cair antes, eu vou cair nesses galpão que são furados aqui, ó. Eu vou cair nesse galpão mesmo que o Mike marcou. Ah, eu vou sair. Pulei cedo demais. Bezerra esperou. Mano, os rollback aqui. Bezerra esperou pra jogar, vai ser o primeiro a morrer. Tem capacete aqui, ó. Oba, luva. De onde vamos? Já tá com eles lá, né? Eu tô contigo aqui, ó. Mas eu não confio em você. Não, tem aqui, mas aqui, ó, tem um cara aí em cima, se lembre disso. Onde? O cara que é lá em cima. Em cima do quê? Tô chegando! Cadê o humilhante? Tô maquinado aqui. Vamos descer lá pra ajudar eles. Lá, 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 lá em 250, correndo lá. Tá atirando pra cá. Eu tô atirando, 250 lá. O que eu falei? Tá atrás da gente aqui? Você atirou, viado. Uau, olha lá.
aqui na frente, aqui ó, em 200. Ele caiu com alguém? Não, caiu sozinho. Não me lembro. Só um caiu aqui em cima. É, eu só vi ele caindo. Troca uma ideia com ele antes de matar ele, ô. É, pô, tem que trocar ideia, cara. Tá aí embaixo. É o Gabriel, ó. O cu de mel. Ele tá vivo ainda? Não, tá aqui, ó. E aí, parceiro. Caralho, hein, capacete 3, hein? Tava maquinado, hein, parceiro. Não, atira no capacete dele, não, viu? Você é bom de loot mesmo, hein? Bom de loot. Cadê esse arrombado aí? Preciso trocar uma ideia. Ah, boa. Achei, deixei, capacete. Pega tudo. Opa, oh. tem gente aqui. Aonde? Tá aqui embaixo de mim. Sou eu, pô. É verdade. Bezerra aqui embaixo de mim. Caralho, velho. Pensei que tinha gente aqui, não me assusta assim. Vai pegar o capacete? Já peguei, foda-se. Ah, esse capacete tá fudido. Tá saindo, meu aí, ó, tá saindo aí. Hã? O som tá saindo, Ju. Não vai pegar essa M4? Já pegou? Não, não quero essa porra aí. Pega pra mim. Ferro, tiro com ela. Deixa teu capacetinho ali? Tá no chão aí, cara. Tem mochila 2 aqui. Tô de car, só não tenho mira. Tem uma mina aqui. E a M14? Já era, peguei. Babaca. Você já fechou daqui, Barbarino? Já. Bem, já fazer loot, né, depois. Fechou pra cá, né? Uma mirinha laser aí sobrando? Não. Não tem mira nem pra mim, parça. É, parça. É. Seu cara. Ai, fiquei surdo! Capacete 2 aqui, Mike. Já pego aí. Babaca. Que se viado loot. Vocês estão indo pra onde, hein? Estamos lutando. Pro... ao infinito. E além. Eita, silenciador de M16, caralho. Entra nós, essa porra. Capacete. Caralho, aqui, pá. Pegaram o Borbora. Pegaram. Show silenciador. Tomado. Maldito. Pô, mas o que você. Olha lá, o cara lá fora. Me viu, me viu. Que morreu! Ah! E os caras vieram pra vingar o Mike. Vai lutear o Mike agora, hein? Agora pega. Vai, Bezerra, seu infeliz. Caralho, Bezerra tá namorando. Caralho, Bezerra, que tá. Isso, pô? Aê, caralho. Meu Deus. Não deu boa, né?
Não. Não. O cara deitou. O cara correu lá no Ruby. Desce direto aí. Ah. Desce direto. O cara que o Bezinho não matou, matou o Ruby. Olha lá. Puta que caralho. Isso, atira nessa pedra aí. Deus, atira nessa pedra. Meu Deus, só. Isso, fala mesmo que o Bezerra tá melhor. Olha o cara aí, pô! Tá virando as costas, cara, mano! Olha que cagão! Fala que o Bezerra tá melhorando mesmo. Caralho, velho, o cara sem colete, o Bezerra mirando o cara, tirando foto do cara e não atirava. Mata agora, pô, mata aquele filho da puta. Na cabeça, mata pra somar um ponto logo. Desceu com a pedra ali, ó. Olha lá, olha lá, olha lá, lá. Vai, vai, agora, vai. Agora, agora, agora. Aí, é isso, joga uma nade nele. Nade. Aonde? Onde é que o cara tá? Tu matou o cara, caralho, já? Não. Tu matou na granada. Não, tá ali. Aí. Que isso? Por quê? Por quê? Que isso, cara? Tô assistindo Saraiva, pô, joga. É, só pode. Caralho, o cara não entendeu nada, velho. Olha lá, olha lá. Meu Deus, caralho. Meu Deus. Ah, meu Deus do céu, cara. Olha, o cara já chegou a jogar uma granada ali, cara. O Mike. Ah, o problema se fodeu, morreu. Ah, vamos pegar. Ah, não, minhas costas. Ai, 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 ai. Ah, caralho, Bezerra. Tá dormindo, cara. Mas... Nossa, deixei o cara com um de vida. Vai, ô infeliz. Japonega, racha grande, vai. Eu deixei o cara com. Cara. Se tivesse uma mira, velho. Ah, cara, se eu tivesse uma mira, cara. Agora quer sair desse. O Ivan não anda mais, cara. Saudade do Ivan. Veio água agora. Essa porra deu até ânsia de poeira. Vou escrever o Bezerra, né? Caralho, Bezerra, velho. Era melhor ter do ver o filme do Pelé. Ô negrinho, negrinho. Ô negrinho. Ô negrinho. Ô negrinho, negrinho. Negrinho, negrinho, negrinho do cabelo bombril. E aí? Oiê! Oiê! Pô, não joguei nenhuma lá no mapa antigo hoje. Vamos pro Algozo de novo. De novo não, cara. Vamos. Pode, vamos pro pecado, cara. Alô, vai lá. Ui. Fezão mesmo, cara. O Mike nem tá aí, cara. Foi. No amarelo, né? É, de novo, uhum. Naquela bosta. Lá é bom o loot. Eu vi. Chegar. Abre pra casa. Tem um carro aqui embaixo. Tem um carro aqui embaixo. Nessa. Dari. Ah, é, tem uma caminhonete aqui. Pega o carro e busca a Nade. Já vou cair na rua. Eu tô caindo aí já, calma aí.
Não, vem, vai caindo pra frente, porra. Eu quero cair em cima do carro já, vai. Vai ser atropelado. Cadê? Vai. Vai que nós somos mexicanos. Pera aí, deixa eu aqui, ó, mostrar a perninha aqui, ó. Delicinha aí. Olha esse, tá fazendo cocô. Sobe aí, vagabundo. O que você fez a foto? Não é pra ir, tá, mano? É o Bezerra? Ah, tá. Isso aqui, tática aérea, que é. Será que dá pra descer aqui? Vai o gozo. Só acelera. Só acelera. O que acontecer é consequência. Tá de ré, puta, quase morreu. Eu vi o nome de quem tá dirigindo e pulei. Tá louco. Ô louco, meu! Ô louco, meu! Pegando fogo! Hoje é dia de bullying. Hoje é dia da maldade, é o dia de ofender todo mundo e dar risada. Mano, cor de galpão lixo. E olhei essa porra. Tiro. Mais ou menos perto. Nem tem umas botas de mexicano, de briga de mexicano, aquelas. Esse cara mascarado aqui. Luchador. Meu Deus, cara, tem 700 portas nessa casa. Pega aqui uma cara aqui, ó, comigo. Ué? Tem car, tem mini. O que vocês querem aqui? Tem um carro chegando. Um carro ou um carro? Carro. Pra que lado? Meu lado. Passou agora, foi pro P do El Pozo. Já vi. Ó, tem uma K98 aqui se quiser. Não, tô afim de falar. Fica de olho aí, vê onde eles param. Eu perdi a visão. Quem é que tá comigo no hotel aqui? Eu. Tá aqui, o cara tá aqui. Qual o nome? Meu lado. Sim. Fudeu, errei. Tô indo aí. O amigo dele tá aqui também. Só mais você, Rubê. Eles estão pra na sua frente, né? Tá aqui do meu lado. O outro tá do lado dele. Ah, de 12. Mata. É boa. Okay. De 12, que filho da. Foi na hora certa, hein? Esse. O que ele tinha de bom, hein? Tem alguma mira? Deixa essa mira pra mim. Vou largar a
essa mini fora aqui. Mas não estamos na safe, hein? Vamos dar esse carro agora. E no parceiro. Meu Deus, cara, que prédio bosta, cara. Nojo. Fazer. O carro tá aqui, ó. Dois carros. Caramba, quanta arma aqui embaixo. O que que tem de bom sobrando aí? Tem prédio merda aqui, cara. O que que tem sobrando de bom aí? Tem dois carros aí, pode ir com. Vou olhar meu último prédio. Não, ou a gente vai junto ou não vamos. Entendeu? Se tu ficou sozinho, tu estivesse sozinho ali, se não tivesse atitude de te ajudar, tu teria morrido, otário. Agora tu deve a vida a mim. Vem. Mas que obrigação, parça. Vem junto, otário. Ih, a gente tá longe, pô. Onde tu viu esses dois carros aí? Pô, é no meio da rua ali, na esquina. E ó. Pulei, terceiro andar, Atrasado aí é a Borborema agora. Palhaço. Nós estamos indo pro lado errado tomou ainda. Um a 6. Olha, nem falou nada. Fui eu. Vem na live aí depois. Nossa, caminhonete anda rápido. Marquei no laranja aí. Ai, caralho, olha aí, tá aí. Vou olhar o mapa, vem aí o mapa, pô. É só ir nessa aqui, é? É, pô. Pega a rua. É isso aí mesmo, só seguir a estrada, pô. Só seguir a estrada. Caralho, todos os carros do mapa estão aqui, ó.
Eu não tenho. Olha isso, cara. Porra. E aí, perde. Pode parar aí, Bezerra, senão aí. Opa, atirou na gente aqui. Ó, atira aqui. Caralho, esconde esse carro aí. É, dos morros, hein. Eita, capacete 3. Tem um bug. Já vem. Tá, tão vindo, bora, bora, tão vindo. Do outro lado da rua, em 255, tão tomando choque. Qual o número, caralho? 255, porra. Viu ele? Tá atrás do... Tô tomando choque pra caralho, então. Atrás do ônibus ali. Tá dentro dessa casinha aqui na minha frente. Já vi. Cadê? Tá dentro dessa casinha aqui, 205. A casinha é menor? Isso, aquela casinha ali pequenininha, pegada. Tá. Ninguém tem granada, pra pegar uma granada lá dentro, né? O outro, pegaram o outro? Tô longe, pra... Ah, o outro tá lá na, no ônibus. No ônibus enferrujado lá, ó. Lá na frente lá, ó. Qual a casa que o cara tá? Essa aqui na minha frente, ó. Indo 210. Essa de Porta Verde? E, não, não. Olha o cara lá, ó. Olha o outro cara do outro lado da rua. Tô vendo ninguém, cara. Saiu de dentro da casinha. Saiu pra onde? Saiu por trás da casa. Tá porra, nada em mim. Voltou pra trás da casinha. Derrubei. Da casinha? É, da casinha derrubei. Do outro tá onde? Do outro lado da rua. Tá voltando, tá voltando. Tomei. Tem um terceiro aqui. Boa noite. Eu tomei tiro aqui. Boa. Trailer da esquerda do ônibus. Parem de ser lixos. Tem um lá na frente e um. Qual o outro? Tá onde? Nesse micro. Aonde tu caiu, Barbara? Não, eu não caí não, só tô quase morrendo. Aonde que tu. Não, eu tô aqui nas caixas aqui, só um jeito. Se alguém der correu, a volta. Correu no meio da rua lá. Tem um amigo dele à direita aqui, Mike. Ó. Aí. Pô, não me avisou? Não avisei? Porra! A safe, caralho. Tchau, morri. Pô, os caras. Bora, não... roubei o carro aqui, roubo. Bolacha, entra aí no meu lugar aí. Tá lixo demais. Foi, fala. Alô? Vambora, um deles não brinca mais. Aquele abraço! Quieto. Morri.
Morreu. Mas dá merda. Dá merda. Beleza. Aí tudo que é jeito. Cala! Tá quase merda. Tava indo tão direitinho. Devia ter virado nele. Vai ter uma van do fazendeiro aqui. Pô, tu caiu mesmo, caralho. Caí, pô. Vem se tiver kit pra mim. Pera aí. Tu vazou pelo lugar mais difícil. Também, né? Viado. É porque o pneu do carro tava furado, aí eu rodei quando fui subir o morro. Bota aqui, caralho. Tem kit aí? Tem. Cagate. Vai. Pariu. O jogo tá de sacanagem. Vai jogar com a Chica. Só se for agora. Vou esperar os caras morrer. Tá bom, onde eu marquei. Não, meteu louco. Ah, é aqui? É. Pega um painkiller. Capacete 2 aqui. Preciso de mira. O carro. Botar ele em rota de. Olha o drop ali. Foda-se. Certo aí? Acho que eu tiro daqui de S. Não tô conseguindo ver, só ouvir. Ah, é um SKS. Da onde? Ah, tô vendo ali.
bug aqui. Tá mesmo? Não, parou lá. E uma Kombi agora. Tem mira aí pra mim? Tem? Tô tentando fugir aqui. Ai, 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 ai. Eu tenho... 8x. É você aqui já? Sim. São duas. Daí. Pega 4x aí. Tá, merda. Mira virou pro lado na hora. Cadê o cara? Nossa. Cadê esse filho da puta desse cara? Tá subindo a montanha, cara. Tem um cara aqui pra onde a gente tem que ir. Bora, bora pegar o carro. Vai a pé. O cara não decidiu se ajudar o amigo. Vai! Se pegar um nele, derruba. Porra! Essa bala é muito rápida. A bala dessa arma é muito rápida. Rapaz, eu vou morrer. Pega o carro aí, pega o carro do lado. Lá. Ai, minha vida! Já toma um kit aí, ó. Pode confiar que é Brasil. Vou na direção do... Sou louco. Foda-se. Olá, amigo. Foda-se. Essa sniper é muito boa, velho. Ah, ele virou. Caralho, passou por dentro dele. Cuidado que o amigo vai ressuscitar ele lá. Já morreu, já finalizou ele. E aí? Vamos circulando pra esquerda aqui, acho que os caras estão ali. Naquela casinha, provavelmente. Nossa, vai ser aberto. Mete o louco aí. Eu acho que não. Se tivesse tirado pra ele. Aí, que é dentro? Tá bom, que é dentro, tá né? Ali, ó.
Pra 160, é esse. Baixo ou em cima? Depois do morro. Mete o louco, hein? Aí, aí tá ótimo. Bora. Pra quê, pô? Vai fechar aqui, pode confiar. Tô vindo do futuro. Vamos naquelas pedras ali, ó. Só três, viu? Se não for uma squad de três, vocês estão legal. Ó lá, tô vendo 160 daqui. Parou, morreu, parceiro. Motherfucker. É isso aí. Ó, os caras vão ter que correr pra cá, mano. Então a música acabou com a live. Tô vendo lá 170, Ru. Desceu. Não dá muita sopa aí não, cara. Tinha um mais próximo. Se mexeu lá nessa direção. Bem? Aí isso, nessa direção aí ele se mexeu ali pra baixo ali. É, pulei por essas não, ele foi ali pra trás das pedras, ó. Tem um cara aí. Então eles estão brigando lá, vamos dar a volta aqui, Ruby, ó. Aqui, ó. Aqui é mais no centro. Tem cara aí, Ruby, aí em cima aí que ele tava atirando nesse cara aí. Ó. Lá. Lá, tá se recuperando, amigo, lá. Aê, caralho! Porra! 7. Quantos tu levou? 7. Aí sim. Cadê o bolacha? Então eu aí. Bigode no céu não, o abaca. Vi meu death cam aqui. A primeira morte que eu... Tem vaga aí ou não tem? Não, eu tenho 4. Cadê o Bezerra? Zora! Saí do... Que horas? Eu vou mais uma só. Amanhã 5 da manhã eu vou pegar a estrada. Vai pra onde? Gordinho. Pra praia. Olha só, caralho, vai levar protetor solar, não? Vou nem sair de casa lá, você tá louco? Vai queimar a rosca lá. Vai ficar lá até o ano novo. Cara, acho que até dia 3. Sem PC, cara? Puta que pariu. Foi espiar lá, tomar... fizeram alguma coisa hoje ou não? Não. Não? Sem PC, não. Ah, vou levar o videogame, foda-se. Você comprou? Com as... PS4 ou não? Não, PS3 sempre. Esses dias eu joguei num Pro, cara. O do Denis é Pro. Mas na TV 4K, né? Ah, não sei se a dele é 4K. Mas o Pro não é aquele que roda só na TV 4K?
Não, pô. Tem um que é 4K, lá, é o MyPika. Eu joguei nesse aí. A diferença. Eu vou fazer um negócio que só rola em 4K. Não tem nada a ver. Ele deve suportar 4K, mas não é só 4K, sacou? Foda-se, não gosto de console. Também não. Eu só uso quando precisa. Tem outra opção? Tipo na praia. Né? Talvez eu fui pra praia e levei até o PC, cara, pra jogar. Nossa, velho. Se eu fizer isso, minha mulher me larga, velho. De novo, né? É o gozo? Chega de noite, não tem nada pra cair no final lá. Ah, mano. Praia é... Sei lá. Dominó, baralho. É isso aí. Ficar tocando violão, uma droga, essas porra aí. Nossa, muita gente, velho. Quer abortar? Não. Só tô vendo. Tô vendo mais quatro em cima de mim aqui. Tá em cima de vocês, tem um atrás. Tem um cara abrindo paraquedas. Mais quatro só até agora. Vamos cair perto que a gente. Então cai nessa beirada aqui, ó. Marca aí. Vamos ser os primeiros. É, nos dois galpão. Olha lá, os caras estão indo mais pra frente. Chegou o matador, Saraiva. Esse maluco aí sozinho, ó. Tá caindo aqui, ó. Cadê? Caiu do outro lado da rua. Tô vendo. Fecha! Mais outro caiu ali na frente. Nossa, que lag, mano. Vamos executar já esse gordinho. Nossa, mano, tá teleportando, velho. Mesmo jogo. Cadê o rapariga? Cadê o rapariga? Tô vendo o rapariga correr, tá sem nada. Tá de vermelho. Deve ter pegado alguma coisa agora. Cadê o cara? Eu vi ele lá, no meio do galpão, de vermelho. Esse aqui? Hã? Vou pra cima. Ah, pera. Olha lá, agora eu vi ele. Correu pra esquerda. Tem mais outro aqui que é o amigo dele, hein? Cadê? Meu Deus. Ui. Doeu esse, hein? Tá na parte C, né? Cover me. Tá em cima de você, Bolacha. Não demora pra matar ele que os amigos vão vir, hein? Direito. Ah, se foder, maluco. Kit aqui, hein? Matou ele. Só derrubou. Morreu. Kit. Kit? Deixa eu pegar essa arma aí dele aí, porque eu não tenho arma. Tá, tem uma mini. Vou pegar a mini. E uma AK. Kit. Ah, deixa a AK pra mim, pô. Sim, deixei. Os amigos dele vão vir. Vambora então. Tola horrível que eu peguei. Agora sim. Cara, preciso de capacete. Vai, tá aqui. Vai. Come ele descendo o morro lá. Cadê? Não? Tem mais um? Não. Era só esse. Vem aqui, salvar nós aí. Não colocou o capacete com tiro? Eu tô fazendo a cobrinha aqui. Mas que ajudar? Cheira minha blusa aí, cheira meu peido aí, palhaço. É, não tinha nada, pô. Não tinha nada. Porra, Mike. Quer saber onde é o McLovin jogou, cara. Nossa, já era. Cara, que azar. Ó, eu falei que esse cara tava lá embaixo ainda. Eu falei que os amigos dele tava ali. Eu vi o cara de vermelho. Eu vi esse cara e o outro. E o outro que eu matei. Esse aqui tava na moca ainda. Tava na vila da moca. O cara saiu. Ficou de lado. Nojo. Eu não tinha arma, pô. O que
que eu ia fazer? É dar soco no cara? Porra. Deu uma na chapelata dele. Ficou esperto, mano. Morreu. Okay. Dois não brincam mais, pelo menos. Fudimos com a squad. O cara matou 4 da nossa squad? Né. De granadeixa ainda, velho. Feio, hein? Granadeixa. Mapa velho! Puta, que nojo. Que nojo esse mapa. Se a gente sair vivo de Pochink, a gente ganha o jogo. Isso é impossível. Até que só uma squad. Brinco. Então, do meu lado, tem um pra baixo, dois pro lado de você. Tem umas 2 squads só, no máximo. É, tá bom pra mim. Oh. Esse aí veio um arroz na garganta. Nossa, esse aí é um pedacinho de carne. Eita perereca. Nossa, olha o tanto de... Pô, tem um caindo aí, bezerro, junto contigo. E junto comigo também. Oh, beleza, já perdi a metade da vida. O cara caiu aí, vai entrar na casa. A casa subiu aí, subiu aí, subiu aí, Mike, subiu aí, subiu, o cara subiu aí. Ai, tá mirando em mim. Subiu aí, Mike. Mike. O cara mirando em mim aqui. Não derrubei. Crossbow, yes. Filho da puta não me acertou um soco, hein? Ah, Devil May Cry, doido. Cara, eu tô muito fudido. É, já era essa bosta. Como assim, mano? Pô, tu não caiu aqui com nós, pô. Calma aí que eu tô. Vou pegar uma mira aqui. Caralho, tentando. Quem que é cá? Eita! Porra! Aonde que tá? Dentro da casa? Essa, na casa que eu tô, porque eu morri. Segundo andar. Obrigado. Você vai entrar e ele vai descer a escada na macia.
Mike, vamos entrar na E2? Ele vai pular a janela. Qual? Ele vai pular o vidro. Depois ele morre. Abriu a porta? Saiu. Saiu, foi lá pra outra casa. Caralho, tava aqui. Aqui, ó. Aqui, aqui, aqui. Boa, bola. Fica aí, fica aí, fica aí. Já era, vou morrer. Tomei muito tiro. Ah, pode ser nesse. Derrubou? Não. Tá lutando, tá lutando. Ai, caralho. Eita, mãe. E essa arma aí, essa M16 aí, cara? Não tem munição. Aí! Tava dentro ali, meu cego! Filho da puta! Meu Deus, cara! Meu Deus, o cara tava parado ali dentro, cara! O cara deu um olé! O cara parecia uma estátua, velho! Tô olhando aqui na live aqui, o cara passou, o bolacha passou e o cara falou: oi! Filho da puta, velho! Fazer tão cego ali que. Pronto, é. Nossa! Certo que ele tava na outra casa, mano. Já ganhei uma cota. Não, agora vai. Agora essa vai ser vitória. Porra, aí quando veio o mapa novo, veio duas vezes, cara. Né? Essa porra deve ser de hora em hora, tá ligado? Verdade. Oh, shit. Holy fuck. O que praia que você vai, gordinho? Será o Paraná? Litoral Paranaense. Grande litoral Paranaense. Grande litoral Paranaense. Por, vamos aqui? Quer em Gática. Gática. Vai Gática. É eu. Server inteiro em Gática. PVP, mano, PVP. Eu quero a briga. É treta, mano, treta. Caramba, olha lá, Josh Paul. Ué, era o bagulho cai em cima, passa em cima. Cara, fui fazer um jogo, não sei se eu contei pra vocês, eu fui fazer um jogo com o Saravi de duo e a gente caiu ali, né, acho que era Fumaceira lá, aquele, ó, que tem uns prédios grandes
E ele caiu no prédio grande e um cara caiu com ele. E eu fiquei cercado no outro prédio. Ele ficou se arrastando. Não, ele ficou todo o jogo escondido dentro do banheiro. E eu perguntando, onde é que tá, será? Que é dentro do banheiro. Tô aqui, tô escondido. Foda-se, olha, deixa ele se matar. O cara passou todo o tempo lá dentro, velho. Nossa, mano, esses dias eu joguei com ele, cheguei tarde. Cheguei uma hora mais ou menos aqui. Ele tava, né? Beleza, vamos jogar. Cara, três partidas dele deixar eu morrer, porque tipo assim, ele caía de um lado da cidade, eu falava, Sarabia, cai junto comigo, vamos no tia junto, e ele caía na puta que pariu. Cara, eu tive que recuperar ele três jogos, do começo até a finaleira, mano, esperando ele jogar, cara. Ah não, eu morro, eu saio fora. Daí ele... Ah, eu duo com ele, eu não jogo não. Aí ele falou assim, ô Bolacha, parceiro, vocês... Se fosse os outros, já tinha quitado. Caralho. Ele sabe, né? Caralho. Ele deixou o Borborema e o Barbugli morrer ali. Não, cara, tipo assim... Anda muito longe, nada a ver, cara. Não existe. Foda-se. Mochila. Cara, não achei uma arma. Vocês... Alguém tá com duas armas aí? Eu. Onde é que tá, Bolacha? Aqui. Dá uma arma aí pra mim, pô. Pode ser 12, tá. Pode ser qualquer coisa. Com a mochila. Não caiu ninguém aí mesmo? Ninguém tem mochila aí não? Sobrando? Não. Tem ali, o bezerro, nessa casa aqui tem, ó. Essa aí? Aqui dentro, aqui tem. Ah, primeira arma. Era. Não que esquece. Ó, o gordinho foi lutear a vila sozinho. Guloso, então. Maca aqui, ó. Quem vai querer? Ninguém vai querer? Não? Ninguém? Ninguém? Eu tô aqui nessas casas aqui, vou ver se eu acho uma arma. Tô curtindo a K, velho. Tá dando pra apanhar 8x nela. Já... Aqui no mapa velho não tem a... arma nova. Tem uma arma nova aqui. Capacete do 2 aqui, ó, na casa que eu... Não, tem um fuzil aí, tal de DP-28. DP-28. É bem legal aquele fuzil lá, mas não tem upgrade, né? Ele começa... Não. Ele começa, tipo, lento os tiros dele, mas depois ele começa a despejar a bala. Só aceita mira 4x. Um carro ali. Um grenade. Mochila 3. Quer mais munição de 9mm, Mike? Eu levo. Agora não quero mais. Parou, Kauzi? Aquela porcaria ali não serve pra nada. Mano, dropei esse cara aqui, não vou usar essa bosta não. Esse cara? 30 tiros só. Tô indo aí buscar. Vou deixar uma laser junto. Sou muito bondoso. Vai ali onde que o Bolacha tá ali. Esse carro. Será que dá pra dar um cavalo de pau pra você? Aonde que tá nessa casa aí? Casa da esquerda. É, essa aí que você entrou mesmo. Ah! Death my cry! Bora, porra! Não tô achando. Aí, mano, nessa, dentro dessa casa aí. Meio de sofá. No sofá? Não tá, caralho. Na outra casa, Mike, da esquerda. Deixou daqui já? Alguém tá pro
precisando de mira laser aí? Eu. Vou levar. Não preciso mais. Então não vou levar mais. Tem umas 4. Eu tinha a torre de controle aqui ou não? Não, agora aqui. The Global Tower. Global Tower. Tem uma 30 balas aqui. Pô, vocês abandonaram o carro. O carro tá aí, pô, na frente. Cor, cor. Alô, Goiânia. Chega mais, Goiânia. O Bolacha não sabe o que quer, carona? Cara. Bora. Alô. Não, eu quero, vem aqui. Rapariga, rapariga. Esse jeito ficou mais gostoso de dirigir, né? Vai, vai, vai. Cochei o gordinho, cochei o gordinho, cochei o gordinho. Onde vocês vão, cara? Ao infinito. É um monte de loot, cara. Nossa. Marca aí. Calculado. Capote, hein, mano. Tô banhado aqui. Vai no azul aí. Doido aqui. Ah, esse carro derrapa demais. Né? Traz a moto daí, bolé. Mira laser. Mira laser. Quente Eclipse de miras. Miras. Tá ah, de é carne. Pode uma cara. Esse lugar aqui é onde que a vovazinha gosta de lutear. Você tá assistindo aquela live? Não fala mal que o Clay tá aí agora. Quer capacete 2 também? Tem aqui. Eu vi uma vez ele falar: já não fala pra ninguém, eu gosto muito de lutear isso aqui. Ele falou. Ih, Ruby, tolei a moto. Parabéns, tinha uma ponte ali. Caralho, sai daí. Aqui, vamos explodir essa moto? Tentar tirar ela do lugar aí. Corre, negada! Nossa, mano, pera aí, deixa eu atacar. Já era, vai sair daí. Aqui, ó. Quem tá precisando de bala de Akai? Ninguém? Nossa, mano, já era. Explodi uma moto. Boa noite, pessoal, pra vocês. Falou. Pô, que moto bosta, velho. Devia deixar com você essa porra. Por que não tá abrindo essa merda? Aí. Essa moto bosta, credo. A panela aqui. My pen. Amarelo, ó. Vamos se juntar aí, galera. Molucha. Uma pen. Tá precisando de mira 2x aí? 4x? 4. É... Aqui ó, no chão tem uma. Alguém já foi no triplex aqui? Thanks. Tô com duas mira 4x aqui, uma eu vou usar, a outra eu vou doar. Eu quero uma. Eu não vou... Cara, eu vou distribuir. Ah, Bruno, é surfistinho. Pen. Tá sobrando aí ainda? Tá, pega aqui. Bike Ostentation. Valeu. Curtindo essa AK agora. Vai ficar aqui ou vai... Vamos lá com aqueles otários lá. Uhul. Essa casinha aqui.
Já. Tá safe, mano. Caralho, tá bem pra nós, velho. Tá bem pra nós, tamo no meio. Não. Bem pra nós. Tem carro aí? Na rua? Tô chegando aí. Nossa, a gravidade zero do carro aí fica mal. Caralho, nada de pão mesmo, velho. Pega o bolacha lá. Hey! Parece que esse jipão ficou mais baixo, né? Já era alto antes. Ele tá ruim de dirigir isso aí. Gostei de dirigir ele. A gente tá sambando. Mochila 2. Tá demais. Mochila 2. Pente da UMP. Cara, loot squad é muito rápido, mano. Acaba muito rápido as coisas. Mais cara aqui no chão. Mas pegar eu quero. Não tem bala. Tenho. Cadê? É ali dentro daquela garagemzinha ali. Tem os upgrades dela aí? Só não tem a ponteira. Ponteira não, é. Punha? Gripe. É. Tem aqui, ó. Cocô, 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 cocô. Cocô de loot. Airdrop, airdrop. Colete 2. Tinha, dá pra subir em cima do jeep também. Fiz colete 2? Tem muita bala de 9mm. Bezerra fez o bigode subir em cima do jeep. Alguém pegou o colete 2 aí? Não, Mike. Pode entrar. Não, pode entrar, tá de 3. Tá no fundo lá então. Olha, cara, agora anda só 4, antes andava 5. E aí, finalizamos loot ou vamos pro sul ali? Finalizamos, né? A gente tá agora pra ir pro tiro, né? Tiro, tiro. E tem um tiro vai. Lá. Tem um tiro lá na nossa frente, lá caindo, ó. Olha lá, ó. Olha o airdrop caindo, ó. Airdrop delícia. Nossa, ele vai cair longe. Nossa, ele vai cair tipo. Tipo aqui, ó, perto do hospital, mano. Vai cair os presentes. Agora não é feio pra o saco. Não dá pra ver ele, né? Quer meter o louco lá? Aonde que ele caiu? Pra... Mais ou menos na direção que eu tô indo. Tá
Pode ir no azul que tá lá. Confiar no pai. Confia na call. Tiro pra direita. Tiro em cima do morro. Acabei de ver o cara. Tô virando aqui. Onde? Na antena ali. Marca aí um lugar aí. Daqui a gente pega eles, ok? Tentar. Vou deixar em rota de fuga. Aí. Olha lá. Esse já tá dormindo. Vai avançar? Não? Não. Vou fazer mira de lado aqui, então. Tá na safe, cambado. Safe é pra lá. Tem tempo ainda? Lá, outro, não. Ó. Ele vai morrer aí. Quê? Cadê esse cara? Flanqueia. Eles estão flanqueando pela nossa direita, hein? Direita ou esquerda? Da minha? É. Da minha não. Tá lá no morro ainda. Tô sem visão de ninguém, mano. Não tenho visão, hein? Tá lá em cima, lá ainda no morro. Tenho visão agora. Deu seu pé tiro nele. Da esquerda, Mike. Não avança. Não avança. Tô voltando aí com vocês. Ah, era pra ficar lá. Se tiver alguém flanqueando. Não, se eu vim da direita eu vejo. Vem aqui, ó. Vamos pegar o carro aí. Reposicionar. Vai dar nada. Agora ele me viu. Que é só começar de vida, galera. Bora, carai. Bora. Vem cá, o bezerro mais longe. Eles estão tretando lá em cima, lá. Deve ter alguém depois naquelas casas amarelas. Ali? Se você ficar nessas casas aqui, ó. A gente pega eles. Na azul. Meu Deus. Puta que pariu. Quer que eu desviro já? Faz seu trabalho aí. Mas traz aqui pra baixo, traz aqui pra baixo aqui, ó. Bem embaixo ali, ó. A gente já tem uma rota de fuga. Mas tá bem fraco, tá bem acabadão. É perigoso a gente explodir com a gente essa porra aqui. Tô com medo de quem vai vir da esquerda aqui, eu acho. É, provavelmente vai vir nego aí de cima. Nossa, porra. Tem mais munição desse cara aqui. Dá um pouquinho aí que eu tô sem. Pela casa. O drop tá perto. No banhado. Ó, tem um cara em cima do morro, a cento e... Ó, soltou dois drops, negócio.
Cuide as costas. Cuide as costas. Meteu louco e a pé, meu. Calma aí, Rubens. Vixe, olha que beleza. Fechou perto da gente, novo. Vamos ficar nessa borda aí. Vocês estão avançando, né? Vamos. Aqui no banhadão mesmo? É, vamos ficar no banhado aí. No meio daquelas árvores ali, ó. Bora, bolacha. Go, go, go. Fala com a tia, você sobrando ainda? Não. Tenho. Não, beleza, beleza. Boa. Você já tem uma, não dá. Me põe na cama, de boa. Troco por bala. Tá em falta. Vamos subir? Vamos ficar aqui, ó, nesse... Pô, aqui, bala de AK? Ó. Quer bala de AK? Não, bala de AK tem 110 sobrando na cara aqui. Beleza. O drop tá bem aqui à direita. Ó o high ground, hein? Cadê? Tu consegue ver o drop? Não. Mas já... Tá mais ou menos onde eu marquei ali de amarelo. Acho que mais pra esquerda aqui. Meteu louco? Agora já não tem mais, tem 22, ó. Agora é só a gente segurar. Cuidado aí, bolacha, tem que tirar aí de cima aí. Tô na moita. Esses caras estão naquele campo aberto, velho. Vamos avançar ali? Se a gente ganhasse aquele morro ali, GG. Vamos avançar então. Cuida da esquerda aqui, talvez venha os caras da esquerda de novo. Depois a gente se abriga nessa casa aqui, pau. Tão vindo. Aonde? Fala a direção, caralho. Estão vindo aí, subindo o morro aí. Mas dá de frente com a gente aqui, ó, sentido 120. Fica esperto, direita nossa. A gente tá mal posicionado, moral. Tô vendo nada. Recua pra essa casa aqui. Agora já não dá mais pra recuar, né? Dá, vem. Estão vindo na nossa direção? É, eles vão subir esse morro. A gente não adianta Fechou. Ficar nessa casa aí, vambora. A gente tá fora da safe. Tem uma casinha ali, ó, na beira ali, ó. Ah, é pra baixo. Pode se meter o louco. Eles vão atirar nessas costas, então. Ou não, ou vão contornar o embaixo, porque já sabe que a gente tá aqui, já. Essa que tá bem na beirinha. A casa fica muito escondida. Tem cara pra... Essas árvores muito estreitas também. Pegar aqui, ó, esse cover aqui, ó, das pedras e da casa aqui, ó. A gente tá dentro. Tem um sniper meio pro S. Na casa, né? Preta na casa. Toca ali. Que boa. Tô cuidando a NE aqui. Vou tentar abrir pra mais aqui, ó. Tenta olhar esse alagado que tá de boa aí. Ó. Tem gente vindo a NE55, NE60, passando três squad lá, três caras. Seguro, eles estão subindo. Eles vão subir o morro, eles não vão vir de frente com nós.
Ó, subiram o morro. Sentido 7-5 ali, subiram o morro. Três felas. Fechado, né? Ó. Contrário, os cara. 75 lá em cima. É, é esse cara que subiram lá. Beleza. Nice. Já era, tem os caras da casa direita nossa e os caras do morro à esquerda, já era. As costas tá clear. Foda essas árvores, muito estreito, cara. Eu tô achando que os caras vão contornar a safe aqui embaixo, vão não? Tem uma pedra ali, os caras conseguem chegar na pedra. Naquela pedra? É, vou meter o louco. Aquela pedra é boa, hein? Bastante árvore tampando. Essa pedra aqui da frente aqui? Cuidado aí, mãe. Bezerra, desce com nós mais pra perto do Mike, então. Beleza, posicionado. Pô, não tem outra pedra, caralho. Caralho, vai se fuder. Pedra na frente ali, ó. No... Tá, tá, escuta, escuta, escuta. Os caras estão contornando um morro embaixo da casa. Sentido 2SW200, eles andam de lado com nós aqui, galera. Aqui onde que eu tô? É sentido 205, eles vão contornar aquele morrinho onde a gente tava, entendeu? Ó, ó, ó os caras lá, os caras tão no 115, tão descendo o morro. Puta merda, fodeu. Tão na beira da... da... Aqui, olha, aqui, 210, 210. Ah, não. Já vi, já vi. Minha Char pegou também. Filha da puta, mano. É de você, Mike. Caralho. Ah, vai tomar no cu. Por isso que eu não gosto de descer e ficar fazendo esse vídeo de cagada. Sabia que, vocês... Sabia que vocês caíam da volta direito, cara. Sabia. Tipo de... Tipo a guerra de uma vez que a gente já sai mais. Caralho! Eu. É. Tá bom. Tomar eu... no cu, tomar no cu de vocês. Eu pão. Já era. Caiu o servidor. Isso aí foi a última partida da noite. Caramba, eu pensava que eu tinha matado o cara. Acertei um tiro no cara, mas não foi uma coisa que nada. Já era, né? Era. Caiu, sério.